Afinavam-se os instrumentos e fazia-se o aquecimento para o início do desfile do famoso entrudo de Cabrelo. Entrudo em Barroso é sinónimo de Cabrelo. É sem dúvida o entrudo onde se podem encontrar os mais originais caretos, folia e muita animação. São muitos os curiosos que se deslocam a Cabrelo para ver desfilar os caretos de todas as idades que animam a aldeia por onde passam. Nos arredores não há igual e este ano não fugiu à regra. Até o presidente da freguesia se mascarou a rigor. Sim, de facto foi o primeiro ano que participei mascarado, mas pretendo assim continuar porque é uma festa que é uma referência aqui na freguesia e é um gosto fazer parte dela e sentir que as pessoas se identificam com este evento e o mais importante de tudo, a meu ver, é o facto de virem pessoas de fora, que estão no estrangeiro, inclusivamente, e de Lisboa, para vir participar neste evento, que é uma coisa notável e é agradável para quem organiza. É um evento que se faz há muitos anos e de uma maneira muito tradicional, que é isso que interessa. Nós queremos mantê-lo assim porque a nossa identidade é esta e o facto de ser tradicional só nos valoriza. Giadas, em nome da organização, mostrou-se satisfeito com o decorrer das festividades, prometendo para o ano ainda mais animação. O Carnaval de Cabrelo é o que está a ver. Podes pôr aí a câmara em cima desta gente, é o tradicional de sempre, a nossa publicidade somos nós que a fazemos, somos nós que nos orgulhamos de ter esta gente, este calor humano que vem de todo lado, não só daqui de Cabrelo, vem gente de Vieira do Minho, gente de todos os lados. De ano para ano estamos a tentar promover cada vez mais e assim vai-se fazendo cada vez melhor. Aquilo que vivemos, as tradições que temos na terra, os pomos, as concertinas, também temos alguns carros alegóricos, o ano passado tínhamos mais, este ano tivemos uma baixa, mas prometemos para o ano ter mais e melhor. Para os habitantes da aldeia, visitantes e participantes, é um dia de festa, onde a boa disposição e a diversão reinam entre as gentes nesta pacata aldeia do Parque Nacional da Peneda dos Gerês. É com grande satisfação que festejam esta quadra carnavalesca, onde há uma nítida quebra da rotina habitual que por aqui se vive. Tenho vindo outros anos, não é? Também, quase todos os anos tenho vindo cá. Venho de Sela, Loureiro, Vieira do Minho. O Carnaval, quer dizer, os outros anos tem estado um bocadinho melhor, mas este ano também tem estado bom, está animado, está muito animado. Acho interessante que não se percam as boas tradições e sobretudo esta, portanto, a tradição do Carnaval, é sempre interessante que as pessoas mantenham, portanto, os bons costumes e que se divirtam, portanto, honestamente, como está a acontecer o caso, não é? É sempre interessante tudo isto. E eu, como barrosão e meio minhoto, alegra-me ver, portanto, estas tradições mantidas e sagradas aqui da nossa zona. Nós aqui em Cabrelo é uma gente que realmente é unida e na altura do Carnaval fazem sempre, não é? É uma tradição que já é velha e acompanhamos sempre. Eu estive bastante tempo fora, mas adoro isto e onde me sinto bem é aqui. O Carnaval é como o senhor está a ver, pá, isto é bom, aqui por perto é o melhor que se faz, não é? Em Cabrelo é um meio pequeno, mas acho que é engraçado. A malta animada. E a malta animada e com os copos ainda mais. É sempre o melhor e é Cabrelo, não? A gente, porque é que eu venho do Luxemburgo? É para vir visitar aqui as pessoas amigas, ver o Carnaval. Estava muito animado, muito mesmo. Isto é sempre, é Cabrelo, como se costuma dizer, e não há coisa melhor. E mandar muitos beijinhos para os meus filhos, que cheguei hoje, mas já tenho muitas saudades deles. E também as melhoras para o meu compadre, que está no Luxemburgo. Este aqui sobre o Carnaval é um espetáculo. É o melhor Carnaval, toda a gente se diverte, toda a gente se conhece, vem aqui para fazer uma brincadeira. E hoje, olha, foi meia hora, fui pegar no farrapo, uma máscara, e vir aqui divertir-me um bocado com os meus amigos. É o que importa, é o convívio. Com certinhas locais, bombos locais, o que é que uma pessoa quer mais? E a nível da pinga, o pessoal está a ser hoje.
Ai, não está! O que interessa é beber e comer e ao fim dançarmos todos. O nosso carnaval não é um carnaval igual aos outros. Nós chamamos-lhe intruído, porque é muito diferente, não é as máscaras brasileiras que se adotaram a partir da década de 50. Fazemos tudo como sempre foi ao longo dos tempos. Claro que vamos modernizando, como foi com o tempo, não é? Obviamente, mas o nosso carnaval é um intruído, é um carnaval antigo, é em que as máscaras são assustadoras e não são máscaras que é para dar nas vistas e tudo isso. Quase todos os anos venho aqui ao carnaval, nem todos, não é? Há outros que o trabalho que não me permite, mas todos os que posso, venho sempre. Eu gosto de me mascarar, hein? E não é por nada, fico bem, sempre mascarado. São as nossas tradições, que nós temos aqui, devemos continuar a cultivar para que isto não acabe, e acho que é um dever de todos fazer a participação nesta festa, neste concurso de encartados, e eu gosto muito disto, já cá venho há muito tempo, sempre nesta altura, e espero continuar muitas mais vezes, e para todos um grande abraço, tanto daqui como do estrangeiro, e para o ano esperamos em cá estar todos outra vez, com a mesma saúde ou com mais ainda. Oh, eu para mim não tenho palavras para isto, porque eu adoro isto. Tive 42 anos que não pude participar, não estive cá, mas agora neste momento eu não dispenso isto, nem que esteja aleijado, manco, doente, como estiverem, nem que seja de muletas, eu tenho que participar nisto porque gosto muito, adoro. E espero bem que a Mota de Cabril, jovens, idosos, doentes, que tudo participe, porque isto é único. Eu estou muito agradecido aqui aos meus colegas, aos organizadores, porque, pronto, eu já os conheço, eu sei que são capazes de tudo. Só que eu tenho que estar sempre ao lado deles também, porque eu faço parte de toda a vida, fazerei parte desta organização. Nem que seja com a minha colaboração a participar. Estou a achar engraçado, é a primeira vez que cá venho, vim de Braga para ver isto, e estou a adorar. É muito, muito engraçado. Nunca pensei que em Cabril fizesse uma coisa destas. Fixe, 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 fixe! Mesmo à nossa moda, cada terra de Cabril! Fichérrimo! É o maior! É um espetáculo! É um espetáculo! É o melhor mesmo! Ela é a filha, eu sou a mãe. Em termos de comparação de outros tempos, as opiniões divergem no que respeita à diversão e maneiras de festejo. Era aí debaixo da chuva, do vento, cada um individual, sem os meios que há hoje, onde felizmente já passam por aí uns carrozinhos alegóricos e não sei o quê. Na altura não havia nada disto. Não quer dizer que não fosse muito válido também nesse tempo, porque as pessoas tinham mais necessidade ainda destes ajuntamentos uma vez por ano. Mas pronto, hoje também tem mais piada, pronto, e há mais quem participe em relação ao que era antigamente. O carnaval era muito bonito de antes, com tumentos do linho acesos e andar com eles a cigarro. Dá-lhe será assim que se correu o carnaval. E depois aquelas mocinhas que eram assim um bocadinho atrevidas e um picar com aqueles homens que eram assim mais sérios. E eles iam a casa, arranjavam as flipas destas dos cabritos, todas picadinhas, cheias de cinza. Quando elas vinham para o pé delas, põe os colas na cara, oh, ficavam ceguinhas, ficavam todas ceguinhas. E andava-se ali a jogar laranjas uns aos outros, a queimar linha, a chegar uns aos outros, e ali a dançarem, a cantarem, e passavam, ia comer cá orelheiras, e passavam assim o carnaval. E o bucho, cheio. Só agora é assim, tudo bom. Antes era um carnaval. Nós nunca jogávamos, como eu falei, pai era assim. Punha-se ali com a fogueira acesa. E nós as raparigas ao pé do meu pai. E eles connosco não chegavam isso, que tinham respeito ao meu pai. E o meu pai pôr lenha no lume para eles acenderem os instrumentos para chegarmos aos outros.
os tormentos para eles chegarem aos outros. E andava assim toda a noite, até que horas, ali a brincar uns com os outros, e eu depois dançava, e eu depois brincava, e eu depois ia ao jogo dos casadinhos, chamava-lhe jogo dos casadinhos, aquela rapariga com aquele rapaz com aquela rapariga, e depois fugiu para lá a brincar, tornava para ali, andava assim, era assim, sabe? Hoje que tenho isto com os caretos, é uma coisa, pronto, mais vulgar, os caretos. Márcio Azevedo era um presidente satisfeito pela forma como decorreram os festejos, prometendo o apoio da Junta de Freguesia para esta iniciativa que se torna, ano após ano, uma referência do intrudo em Barroso. O desfile correu muito bem, correu como é usual e costume. Partiu aqui do Parque de Lazer de Eiredo, em que as pessoas se mascararam aqui e se equiparam os carros. Partiu daqui em direção à vila, cavalos, chãos, São Ano, e depois regressou aqui. É aqui que vamos continuar com a festa, porque é assim que tem sido há uns anos esta parte, e é assim que vamos continuar. A Junta de Freguesia tem todo o gosto em participar, em ajudar, inclusivamente em apoiar financeiramente no que for preciso, para manter esta tradição, porque ao manter esta tradição estamos a manter a nossa identidade, que é isso que é importante em Cabril. A festa prolongou-se pela noite dentro, com petiscos, música, dança e muita folia. Fica o convite para 2016 vir festejar o intrudo nesta magnífica região de natureza ímpar do Conselho de Montalegre, onde o Minho é ali logo ao virar dos pinheiros. Coloque o disfarce e apareça.